Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos e irmãs, com alegria que hoje lembramos o nascimento de São Padre Pio da Pietradina. Este santo, ele ainda padre jovem, foi agraciado das estímates, as chagas de Jesus das mãos e dos pés. Ele carregou por 50 anos os sinais da paixão de Jesus. Ele sofria tudo com paciência e com amor, oferecendo pela conversão dos pecadores. A vida dele foi, sobretudo, dedicada às confissões. Ele dava mais tempo de confessar aos homens, porque diz homens são mais pecadores que as mulheres, é verdade, né? Ele tinha o dom de ler na alma das pessoas, e quando vinha uma pessoa que não estava arrependida, ele o expulsava. E as pessoas diziam, mas Jesus era tão bondoso. Mas ele disse, eu expulso, não para que se perdam, mas que se salvem, para que se arrependam. Mas eu rezo muito por elas, para que voltem. E voltavam todos arrependidos, eles abraçavam. Agora sim, devemos tomar a sério a confissão, a salvação de nossa alma, porque se trata da vida eterna, do paraíso no inferno. Por isso que o Padre Pio sempre procurava levar as pessoas a se converter, a viver na graça de Deus, porque se trata da vida eterna. E procurava também ajudar a santificar o domingo, porque é muito importante o dia do Senhor. E seria um grande pecado deixar de participar da missa. E também de nunca falar mal de Deus e da Igreja, nunca julgar, mas sempre amar, perdoar e rezar pela humanidade, para que pela intercessão de Nossa Senhora, mediante todas as graças de todos os anjos santos, São José, deste ano dedicado a ele, São Padre Pio, São Guido Maria Conforti, que é o fundador do Chavegliano, São Francisco Xavier, todos os santos e santas, que intercedam por nós. Mas nós devemos pensar não somente à saúde do corpo, que é importante, tomando todos os cuidados, sem dúvida, mas lembrando também a saúde da alma. Por isso, procuramos viver na graça de Deus, procuramos rezar o terço todo dia, como Nosso Senhor está pedindo. Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E um abraço grande a todos.